Em apenas 40 dias desde o início do ano de 2021, o Brasil acumula 3 reajustes no preço da gasolina. Meu Deus do céu. Óleo diesel e gás de cozinha também sobem a partir de hoje. Prepara o bolso aí, minha amiga. Prepara o bolso, meu amigo. Quem vai nos explicar quanto isso vai pesar de verdade nas nossas contas é a nossa repórter Gabriela França. Oi, Gabi. Bom dia. Tá preparada aí, Gabi? Ai, não sei não, viu, Zucatelli? Um bom dia a você, a todos que nos acompanham. São aumentos muito importantes, viu? E significativos também. A gasolina teve um aumento de 17 centavos. E agora o preço médio nas refinarias está saindo R$ 2,25 o litro. Em relação ao diesel, o motivo de grande insatisfação dos caminhoneiros também teve um aumento de 13 centavos. E agora o litro sai R$ 2,24. Só nesse ano é a terceira alta em relação à gasolina e a segunda alta em relação ao diesel. Aqui nesse posto, na região oeste de São Paulo, o preço antigo da gasolina ainda está mantido, olha só. R$ 4,39, mas não é de animar, viu, gente? Segundo a gerente, daqui a pouquinho vai mudar para R$ 4,59. O que também teve um aumento foi o valor do gás de cozinha, que está 14 centavos mais caro e agora está saindo R$ 2,91 o quilo. Lembrando, gente, que esse valor é o de venda às distribuidoras. Até chegar na gente, o consumidor final, nesse valor são acrescidos tributos federais, estaduais, então o preço vai lá nas alturas. Em relação ao botijão usado em casa, por exemplo, de 13 quilos, esse pode chegar, com esse aumento, a R$ 150. Então, a dica é a seguinte, esse repasse, esse valor de repasse ao consumidor não é tabelado. Então, a dica, gente, é pesquisar lugares mais baratos para que não pese tanto no bolso. Voltamos ao estúdio do Hoje em Dia. Obrigado, Gabi. Pesquisar sempre, isso é fundamental. Muito obrigado.